Recentemente, o poderoso Banco do Brasil informou ao mercado o necessário fechamento de 112 agências, oferecendo um programa de desligamento voluntário para cerca de 1.000 profissionais. A iniciativa deverá economizar 2,7 bilhões até 2025. O interessante é que os analistas, a maioria deles, entre os quais eu me incluo, vem falando há décadas que o espaço físico dos bancos e o contingente de profissionais iria diminuir ou até acabar. Uma inevitável certeza, fruto da tecnologia e da ausência de necessidade de ir até o banco e esperar pelo gerente. O caso do Banco do Brasil é o começo do fim e não apenas para o BB. Outros, sem alarde, mas firmes no propósito, já estão fazendo o mesmo. Outra instituição com dias contados para desaparecer nos moldes e estruturas atuais são os Correios. Ouro no olho. E os funcionários, como ficam? Ficam assim. Quem souber entender a mensagem e agir procurando se especializar, antecipando o inevitável, poderá se qualificar para dias melhores. Todos que esperarem a banda passar vão lamentar o tempo perdido. Anotem.